Pois é, aí chega uma hora que você fica assim, e agora? Aonde é que eu parei o meu carro? Atire a primeira pedra quem nunca perdeu o carro no estacionamento da Universal. Eu já perdi. E aí, o que que acontece? Você se lembra que você não guardou o lugar onde você estacionou o seu carro. Você tem um serviço bacana, que é o do Google. Se você vem com o Google Maps ativado, você tem como marcar exatamente onde o seu carro está estacionado. Fica mais fácil você encontrar? Fica muito mais fácil. Mas tem um serviço dentro da própria Universal que resolve a sua vida. E assim, é mágico. É preciso inglês? É. Porque você vai ter que conversar com a atendente. E quando você for conversar com a atendente, ela vai te fazer algumas perguntas muito básicas. E como um passe de mágica, ela vai te dizer aonde está o seu carro. Dá só uma olhada. Você não sabe se você parou no vermelho, no Jurassic Park, ou se você parou do lado de lá, que é o King Kong. Puxa, e aí, o que que eu faço? Você vai ficar andando, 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 igual um maluco, e sobe escada e desce escada? O que que você vai fazer? Tem um serviço muito bacana aqui no Universal que você pode acionar, e eu vou te mostrar como é que faz. Porque outro dia a gente ficou perdido, porque a gente não sabia aonde estava o carro. Eu estava com o Gabriel Kaufman, com a mãe dele, e a gente andou, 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 até que a gente descobriu esse negócio aqui, ó. Normalmente, entre os estacionamentos, assim, quando você encontrar um row como esse, né, um corredor como esse aqui, você vai encontrar um negócio mais ou menos assim, ó, dá só uma olhada. É isso aqui, ó. Isso aqui que tá aqui atrás, dá só uma olhada aí. E é muito fácil, ó, o que que você vai fazer? Você vai pegar e vai pressionar aqui. E ele vai chamar. Is registered. Please wait. Yeah, Anuf is... Security, can I help you? Hi, how are you, sir? Good, how are you? Just to know where I just lost my car, and I know that this is a really good service. Can you help me? When did you park? It was about 9 and something. Is it before 9:30 or after? That makes a difference. It's before 9:30, yes. Pay for regular or preferred? It's a regular. Okay. Thank you so much. Yeah. Então quer dizer que eu tenho que estar na 408 or 411. Quer dizer, na 407 ou na 411. E aí eu vou dizer para vocês, eu já sabia, eu só estava mostrando para vocês, então a gente vai ter aqui primeiro 408, que é essa daqui, que é do King Kong. É muito carro, é muita gente, dá só uma olhada nisso aí. Então você precisa saber exatamente o horário que você chegou, porque eles têm uma planilha que mostra exatamente os horários para parar o carro. E o carro tá ali, ó. Tcharam! Na 408. Deixa eu ver se tem. Tá aqui. 407. Na realidade, eu tô na primeira fila ali, ó. 407. Vamos rapidinho mostrar. 407. Viu só como é muito fácil? Eu já achei o carro. Não tem segredo nenhum. Você só precisa saber falar inglês, conversar com o atendente.
E se você por um acaso não encontrar não o seu carro, mas se você não encontrar o lugar onde você pode pedir essa informação, sempre tem aqueles seguranças que andam de bicicleta aqui dentro ou andam de motinha, eles podem te ajudar, tá bom? Bom, eu sou o Paulo Sérgio, direto dos Estados Unidos, eu vou. Aproveita para compartilhar esse vídeo aqui, aproveita para dar muito like aí embaixo. Você sabe que eu volto assim que eu tiver uma novidade. Um beijo no coração de vocês. Curta aí os vídeos que estão aparecendo aí do lado. Assista aí, compartilha, ajuda a gente, tá bom? Valeu.